Oh, a Prefeitura de Goiânia aumentou para 4 o número de postos de testagem para a Covid-19 aqui na cidade. Tem reportagem, vamos ver. No Jardim Aroeira, a testagem estava sendo feita na quadra de esportes. A quadra é coberta e ajudou as pessoas que procuraram o serviço, já que o domingo amanheceu com chuva. Outro ponto de testagem foi no setor Goiânia 2. Tendas foram montadas no Parque Leolídio de Ramos, mas não foram suficientes para abrigar a todos que procuraram pelo exame. As pessoas se viraram com guarda-chuva e capa. Na região oeste, a testagem também foi na modalidade tenda e ocorreu no bairro São Francisco. Já a modalidade drive foi aqui no Jardim América, na Praça C-170. Os carros estão dando a volta aqui na praça e a testagem é feita naquela tenda. Talvez por conta do período de chuva, as pessoas preferiram este tipo de modalidade. E aqui está bem cheio de pessoas, motoristas que estão na fila. Essa fila vai até lá para baixo, na Avenida C-104. E aqui, justamente nessa virada dessa esquina, tem gerado algumas confusões. Não tinha uma pessoa para organizar a fila naquele ponto. Alguns motoristas se confundiram, o que gerou brigas. Outros 4 pontos de testagem serão montados em Goiânia nesta segunda-feira. Na região noroeste, vai funcionar na Praça da Feira, na Avenida do Povo, esquina com Rua da Divisa. No setor Novo Horizonte, a tenda estará montada na Praça da Juventude. Para atender a região Campinas Centro, terá uma tenda no Parque Zoológico. E a modalidade drive vai para o Jardim Novo Mundo, em frente à Praça Washington. O atendimento começa às 8 da manhã e vai até 4 horas da tarde. E o povo fica nervoso, né, gente? Você viu ali o nervosismo? Adianta alguma coisa? Adianta nada, né? Nada, absolutamente nada. As pessoas estão se confundindo ali, né, gente? Vem duas filas, uma de cada lado. Quem chegou primeiro? Sei lá, como é que vai saber? Se não tem ninguém para organizar, fica complicado para quem vai ali fazer o teste, né? A pessoa já está debilitada, com sintomas, passando mal, encara a fila, mas sem organização fica difícil demais, né, gente? Complicado.